Fala galera do YouTube, beleza? Bob na área. Bora começar, galerinha. Quinto episódio, modo zombie GTA V. Estamos jogando no PC. Queria agradecer todo mundo que está participando aí. Todo mundo tá deixando aquele like, todo mundo tá deixando aquele comentário, aquele feedback legal. Tô curtindo demais a série, galera. No quarto episódio, a gente descobriu essa vila militar. Vou mostrar pra vocês aqui, no antigo aeroporto aqui em cima, galera, nessa parte. Tá, a gente descobriu, a gente conversando com alguns sobreviventes, a gente descobriu que tinha essa base militar aqui. E realmente tem, a base é fantástica. O que que acontece, pessoal? No episódio de hoje, algumas pessoas pediram pra mim, falando: pô, Bob, você chegou aí na base militar, tava à noite, a gente não conseguiu ver direito a base militar. Então, assim, a gente vai descer. Eu vou tentar mostrar rapidamente pra vocês por quê, galera. Olha lá, tá infestado de zumbi. E detalhe, se eu puxar a arma para matar algum zumbi, o pessoal da marinha me mata, entendeu? Eles vão atirar em mim. Então assim, a gente tá meio que enrolado aqui. A gente não tem muita opção aqui não. A gente vai ver essa base. Espero que vocês gostem aí. Terminando aqui, galera, a gente vai descer, tá? E no episódio de hoje, o que que a gente vai fazer? A gente ainda não montou uma base. A gente precisa de uma base fixa pra gente, ou pelo menos provisória. O que que a gente vai fazer? A gente vai vir até nessa lojinha, pegar mantimento e daqui a gente vai escolher um lugar para fazer nosso primeiro acampamento, beleza, galera? Vamos que vamos, deixa aquele like, deixa aquele comentário e prepara a pipoca e vamos embora. Bora, galerinha, ó, coisa boa, Marriott, vamos dar tempo? Acho que não, que eu vou mostrar pra vocês aqui a base. Pessoal, olha isso que insano. Vamos coletar aqui a barraca. Coletei a barraca. Vamos coletar aqui a fogueira. Galerinha, eu vou tirar. Ah, não, acho que dá. É porque é o seguinte: se a gente esbarrar. Olha lá. Caraca, meu. Se a gente esbarrar nos caras, mano, já era, eles pregam bala na gente. Então vamos lá, vamos dar uma olhada aqui. Ó, eu tô falando, tem zumbi, mano. E, ó, desarrombado. Então tá, ontem a gente passou aqui. E aí, pessoal, beleza? Bom dia. Galerinha tomando um café ali. Ali em cima é a torre. Vou mostrar pra vocês aqui. A gente entrou aqui ontem. Vamos entrar aqui. Ó, peguei alguma coisa aqui, hein? Ó, o cara batendo tamborzinho ali. Vamos que vamos. Beleza, vamos dar uma olhada aqui. Se tem alguma coisa pra cá. Não tem nada pra coletar. Não tem nenhum zumbi, vamos lá. Olha que louco, galerinha. Olha os detalhes, cara. Tanto que é perfeito, mano. Muito top esse modo zombie, galera. Já vai deixando aquele like, pessoal. Não esquece. Quem tá vendo o vídeo aí agora, esqueceu, deixa aquele like pra fortalecer. Like ajuda bastante, galera. Esse aqui eu acho que ele tá dormindo, hein? Ah, tá não. O que você tá fazendo aqui? Você tá olhando os remédios aí, beleza. Olha essas metrancas aqui, molecada. Olha isso. Pra pôr no carro. Irmão. Tá a fim de conversar, não. Vambora. Aqui é munição. C4. Então vamos lá, galera. Ó, zumbi aqui no portão. Ainda bem que esse portão não abre. Beleza, o portão não abre. Beleza, vamos sair pelo mesmo outro. Um cara caído aqui, mano. O cara tá dormindo. E aí, tio? Tá passando mal aí, irmão? Essa porra vai virar zumbi. Vamos vazar. Um cara com a lanterna inspecionando aqui o caminhão. Beleza, vambora. Vamos sair aqui, galera. Ó, já tem uma arrombada aqui, hein? Ó, os filha da puta. Só que eu não posso matar esses arrombados. E os caras do exército não faz nada, né, moleque? Olha isso aqui, galera. Olha, tem um helicóptero, hein? Pelo menos a gente já sabe quando precisar de um helicóptero, onde tem um, hein, galera. Olha esses tanques, cara. Tudo que a gente precisa é de um tanque, hein, mano. E aí, pessoal? Suave na nave? Tudo certo aí? Pensando que é que essa lanterna tá de dia, mano. Vamos lá, pessoal. Tá top essa vila militar, hein, galerinha. Nunca tinha visto. Que isso aqui, meu? Tá dormindo, tio? Com a mão no saco, mano. Como assim? What the fuck? Arrombado.
Olha esse carro aqui, galerinha. Não, a gente podia tanto pegar esse carro, hein? A gente tá precisando muito de um carro, galera. Mas esse aqui eu boto pra se pegar, vai dar zebra, hein? A galerinha tá conversando aqui. Tá uma porrada de zumbi ali. E aí, pessoal? Beleza? Top, hein, galera? Muito massa a vila, galera. Curti pra caramba. Ali é os caras, a gente já foi. Aqui é o cara aqui. E aí, irmão? Manda um cigarrinho, beleza? Uai, esse carro aqui, meu? Caralho, velho, esse carro aqui, meu? Será que esse carro dá pra pegar, galera? Mano, olha a placa desse carro, galera. Olha o que tá escrito na placa. Like. Tem zumbi, mano? Caralho, molecada, olha a placa desse carro, molecão. Like, só vai, tio. Que carro é esse, molecão? Olha esse carro, ele é todo blindado, tio. Dá pra entrar nessa porra? Ah, para, fala sério, mano. Cê é louco, molecão. Olha esse carro por dentro, galera. Não, tá de brinquedo, mano. Cara, ele tá funcionando mesmo, molecada. Nossa, tio. Galera, já vamos salvar aqui. Vamos vir aqui. Inventário. Não, inventário não. Vamos F10. Já vamos. Vamos salvar o. Salvamos o veículo, molecão! Galerinha, conseguimos salvar o veículo. É. Save, save. Ah, molecão. Aí, galerinha, já salvei o carro. Nossa, molecada, suave na nave, não acredito. Olha a placa desse carro, molecão, like. Só vai, tio. Foda-se. Vambora, galera. Beleza, aqui a gente já foi. Cara, olha esse carro, molecão. Olha o farol dessa porra, tio. Caraca, mano, na hora que você liga ele abre, meu. Cê é louco, só por Deus, tio. Obrigado, irmão. Valeu pela base aí. Muito obrigado pelo veículo aí. Valeu demais. É isso aí, galerinha. Muito top aqui a vila. Rola até tirar uma print aqui, né? Tá ligado? Boa. Então vambora, galerinha. Vamos marcar a lojinha. Já vamos pegar um combustível aqui. Tem um combustível bem aqui, ó. Vamos pegar o combustível. Que top, galera. Que top, mano. Eu não tenho combustível aqui. Abastecer, mano. Ó. Ah, molecão. Enchemos o tanque, hein, galerinha. Aí sim, nós é o bichão, moleque. Cara, esse mod é insano. Tem um veículo salvo aqui que eu não sei que porra que é essa. Então vamos lá, galera. O destino de hoje é aqui, ó. Vamos tentar salvar esse sobrevivente. Ver se a gente consegue chegar lá a tempo. Vamos lá. Foda-se você, zumbi. Cara, que carro louco, galera. Olha isso, mano. Like aí sim, tio. Like é vida, molecada. Brigadão mesmo. Vai deixando aquele like, deixa aquele comentário aqui que vocês estão achando da série. Vocês querem que a gente faça alguma coisa diferente? Um local que a gente. Olha o barulho dessa porra, moleque. Olha o barulho desse carro, meu. Cê é louco, só por Deus. Toma, seu lixo. Nossa. É nóis, Trevor. Nossa, molecão. Já vou escolher uma arrombada aqui. Vamos lá. Cadê esse cara com a metralhadora aqui? Aperta a letra F. Bora, filhão, entra aí, entra aí, entra aí. Ah, o cara já morreu, como? O cara que eu fui tentar salvar morreu, mano. Ó, pegamos uma arma, galera. Esse aqui já era. Vamos ver se tem alguma coisa pra pegar aqui nele. Ó, pegamos o item. Vou contratar mais um. Vou contratar esse carinha aqui, galera. Vamos lá. Vem cá, animalzinho. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Corre não, tio. Fala, meu. Siga-me, siga-me, siga-me. Vem cá, tiozão. Vamos deixar esses caras aí. Vambora, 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 vambora. Entra aí, só cabe um. Vambora. Ah, entra aí, filhão. Boa, boa, boa. Vamos vir aqui então, galerinha. Ó. Mary Waters, vamos lá. Aproveitar que eu tô com um babaquinho aqui.
Porque esses caras são foda, galera. Eles não ajudam. Vocês vão ver, ele vai morrer rapidão. Vamos lá na Meriwethers, galera. Tá aqui perto? Tá demais. Estão cortando caminho. Vambora. Vambora, vambora, galerinha. O carro é muito nervoso, mano. Cê é louco. Calma aí, bola. Vai devagar. Deixa eu ver onde que eu tô. Pera aí. É pra cá, mano, ó. Cara, que carro nervoso, molecada. Cê é louco. Aqui, Bob. Bora, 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 bora. Cara, o carro é muito nervoso, molecada. Que insano, velho. Parece o carro do Mad Max, mano. Igualzinho, moleque. Olha a placa, like. Cê é louco, só por Deus, cachoeiro. Bora, vambora. Vamos entrar aqui. Só por Deus, galera. É aqui, ó. Bora, bora. Vamos entrar no modo aqui, ó. Entramos na zona. Aí, foda-se. Nosso carro é o bichão, tio. Você quer saber, velho? Acho que não dá pra matar esse cara dentro do carro, hein? Que isso, mano. Esse cara não vai acertar a gente nunca dentro desse carro. Olha isso, galerinha. Olha esse carro do demônio. Acabou minha bala, velho. Morre na bunda. Morre, filha da puta. Vai morrer atropelado. Mata esse cara. Vamos matar, vamos matar, vamos matar. Vamos matar ele aqui, galera. Já tá morto, filha da puta. O que aconteceu, velho? Levanta, arrombado. Tem zumbi, caralho. Tem zumbi, meu. Tô. Nossa, quase que eu matei meu amigo. Cadê o cara, velho? Morre, arrombado. Morre, filha da puta. Morreu? Morreu, cara. Morreu. Vamos coletar aqui o item, galera, ó. Pegamos a letra. 10 itens, molecão. Vamos ver o que que veio. Olha, 12, cara. Pegamos uma 12. Pegamos a sniper, molecada. Aí sim, cara. 10 balas, mas tá legal, a gente vai fazer bala. Vamos ver se a gente consegue coletar alguma coisa aqui. What do you expect? Ó, tá cheio. Vamos pegar a arma dos caras. Vamos pegar aqui a arma. Vamos ver se dá pra coletar, galerinha. Ó, o cara. Bye bye! Beleza, morreu. Vamos ver se tem mais algum aqui, galerinha. Deixa eu ver aqui. Cara, olha esse taco, mano. Esse taco é muito insano. Filhão, entra aí na caminhonete antes que você morra. Por favor. Não, não é que não, não é que não. Você é louco, tio, que esse carro, velho. Agora nós temos nosso carro do Mad Max, molecada. Vambora, entra aí, filhão. Antes que você morra, vai. Ó, acho que tem mais uma arma aqui, hein. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Cara, tá todo sujo de sangue, velho. Você é louco. Ó, tem uma arma, tô falando. Tem duas, velho. Aí sim, velho. Pegamos uma AK. Aí sim, molecão. Era só esses caras? Era só esses caras. Galerinha, vamos lá que a gente precisa pegar lanche. Vamos aqui, ó. Vamos lá. Quero ver que carro que é esse que tá marcando aqui, que é meu, galerinha. Vamos lá dar uma olhada. Eu quero saber que carro que é esse. Tá dentro do presídio, mano. Como assim, cara? Eu não vou entrar dentro do presídio agora não, galera. Não tem como. Então vamos lá, vamos marcar ali onde a gente vai. Vamos embora, galera. Hoje já foi insano, cara. Olha esse carro por dentro, mano. Isso é louco. Boa, boa. Vamos lá, galerinha. Espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje. Conhecemos aí mais um pouquinho da vila lá. Demos uma olhada. Vamos ver aqui, galerinha. Eu acho que não cabe. O carro só tem duas pessoas. Vou deixar vocês aí, pessoal. Beleza? Vocês estão sabendo de alguma informação? Alguma coisa? Existe alguma vila aí perto que a gente pode ir? Hã? Nada? Nossa, galera. Vamos morrer. A gente precisa tomar... beber água, galera. Olha lá, ó. A gente tá com sede, mano. Aí, ó, bebe água, animal. Boa.
Boa, boa, boa. Vamos vazar. Deixa eles aí. Vambora, vambora, vambora. Entra aí, mano. Entra aí. Vambora, vambora. Precisa comer também, hein? Entrou? Boa, partiu. Vambora. Toma, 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 toma. Boa, molecão. Vambora, galerinha. GTA V, modo zombie no PC, velho. Tá louco, mano. Muito top, cara. Muito top esse mod. Olha o barulho desse carro, mano. Olha isso, esse motor, mano. Tem que colocar a quilometragem aqui pra gente, esqueci. Já vamos pegar abastecer o carro. Vambora, vambora, vambora. Estamos chegando aqui na lojinha. Ó, aqui não tem loja, mano. Vamos ver se tem como abastecer aqui, galera. Acho que tem, hein? Ó. Encher sim, olha lá, ó. Enchendo, estamos abastecendo. Boa. Aí sim, galerinha. Eu vou descer aqui que eu acho que tem como eu pegar. Boa, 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 boa. Vambora. Então é o seguinte, galera. Deixa eu ver aqui. Galera, é o seguinte. Vamos encerrar o episódio de hoje por aqui. A gente andou pra caramba aí. Conseguimos pegar esse monstrão desse carro aqui. A gente conseguiu salvar. Vamos ver as armas que a gente conseguiu hoje, galera. A gente pegou. Tá, a gente tá com taco. A gente conseguiu essa 12, a escopeta de combate. A gente conseguiu o rifle de precisão. Conseguimos esse fuzil aqui, AK. Ah, galerinha, mais um aqui, ó. Fuzil BUP. É, BUP. Fuzil avançado a gente já tava. É isso aí, galerinha. Pistola. Uma arma de choque. É nóis. É isso aí, pessoal. Tamo com um sobrevivente aqui. A gente conseguiu um parceiro aqui hoje. Beleza? Vou encerrar por aqui, senão o vídeo vai ficar muito longo. Galerinha, olha esse carro. Hoje foi top, hein? Conseguimos uma carreta top pra gente aí. Não ficar a pé, beleza? Ficar pegando veículo na estrada. E pra encerrar, olha a placa, galera. Olha essa placa, molecada. O que que tá escrito lá? Like. Valeu, pessoal, quem não deixou aquele like, deixa o likezão. Se inscreve no canal. Muito obrigado. Até o próximo episódio. Valeu. Fui.